Sanfoneiros do Brasil, beleza? Galera, tô aqui com acordeão Tudesquim 80 baixos. Uma gaita aí bastante usada, ó, possui também bastante desgastes aí. Então, para quem tiver interessado aí, é só entrar em contato conosco. Vou mostrar ela aqui para vocês, ó. As teclas dela. Tem aqui, ó, nos dias das teclas, bandoneon, clarinete, acordeão, basson e o violino. Aqui tá faltando, ó, um abafador. Possui abre e fecha, né? Certo, galera, é o estado dela. A gaita aqui já foi bastante usada, tá? Possui esse detalhe aqui também, ó, na tampa de trás, ó. Tá descascando aí, ó. Tá vendo? Então, quem estiver comprando aí, ó, essa gaita aqui, ela precisa de uma pintura nova. Pra ser bem sincero aí. Possui aqui esse detalhe, parece ser uma cola também. A gente não fez esse serviço de pintura nela pelo seguinte: se a gente fazer, o preço dela vai ficar muito alto. Vai ficar muito que vale. Então, quem tiver comprando ela aí, ó, tem que comprar pra ele mesmo, né? Pra quem tiver interessado na Tudesquim. Senão, não compensa. Esse detalhe aqui também, ó. Outro desgaste aí. Mas a gaita tá tocando, galera. Vocês viram aí no vídeo aí, ó, do Magnus. Aí, galera, a parte interna dela. Máquina de registro funcionando, belezinha. Por isso é o que eu sempre falo pra galera aí, que sempre me pergunta aí: qual que é a melhor opção? Uma gaita italiana ou uma gaita brasileira? Ah, mas é Tudesquim, gritadeira. Beleza, mas a Tudesquim, vocês podem ver aqui, ó, essa aqui foi fabricada nos anos 50. Eu tenho gaita aqui italiana fabricada nos anos 50 e tá em estado de nova. Essa aqui parece que passou um tsunami nela, né? Muito desgastada mesmo. Certo? Aqui então a gente costuma ser sempre sincero aí com o pessoal. Beleza? Não... a gente não engana ninguém, mostra mesmo e fala. Tranquilo? Bom, aí, galera, a parte interna dela. Uma gaita aí que foi trocado as ceras dela. Vendo aí? A cera dela é nova. Os corinhos também. Tá vendo aí, galera, qual que é a diferença de uma voz, de uma italiana, para uma voz de uma Tudesquim?
Vendo aí, ó, a voz toda desgastada. Teve que ser toda reafinada. Voz por voz. As vozes estavam enferrujadas também, tiveram que ser lavadas. Mas tá aí, no momento ela tá afinadinha. 100%. A baixaria não foi trocada a cera, mas foi afinada. O fole aí, ó, por dentro possui alguns remendos aí, ó. Essas partes pretas aí. Vendo? Esse lado aqui já não possui. Tá aí o fole dela. Tranquilo, galera? Então é isso aí. Para comprar é só acessar nosso site sanfoneirosdobrasil.com.br. Maiores informações é só entrar em contato conosco aí. Nosso contato você encontra no nosso site. Beleza? Então é isso aí, galera. Valeu!